Sing single day. Para fazer essa peça, nós vamos usar três novelas do fio Anne Brilho Círculo. Claro, você pode usar várias cores que tem na cartela da Círculo, é só você entrar no site e verificar todas as cores que tem várias cores do fio Anne. Pode ser o fio Anne normal também sem brilho. Eu estou aqui com a cor 7136. 7136. O tex dela é 301, 500 metros. Vou usar três novelos, tá? Vai sobrar um pouco. É uma peça de tamanho M, tesoura, agulha de costura, acabamento. Pra... Fazer os arremates e também uma agulha de crochê. Eu estou aqui com a emborrachada soft da círculo que é a número 2 milímetros. Opa! É a 2 milímetros. Ó, tá? Vamos lá? Essa aqui, se você quiser fazer ela num tamanho maior, você pode. Você pode aumentar. Olha. Aumentar aqui as correntinhas, tá? As correntinhas aqui. Pode aumentar entre 10, 20 correntinhas para cada lado. E aqui você aumenta a quantidade de pontos colocado aqui também. Você aumentando a quantidade de pontos, você Aqui faz mais carreiras, fazendo mais carreiras aqui. O restante, ele acompanha a quantidade de pontos que vai ficar aqui quando você aumentar aqui e aumentar a quantidade de carreiras. Se você quiser fazer ela num tamanho menor, é só você usar o mesmo esquema, fazer aqui um pouco, fazer aqui menos Menos quantidade de pontos, tipo pode diminuir de 10 pontos para cada lateral para fazer um tamanho melhor para a parte da frente. Para a parte das costas, você diminui 10 pontos de um lado e 10 pontos do outro. Nas correntinhas aqui também, você pode diminuir a quantidade de pontos que você pega aqui no meio, pode diminuir também aqui quantidade de carreiras. Eu dou uma dica sempre, vai medindo no corpo. Sempre que eu faço uma peça, eu faço da mesma forma. Vai medindo no ponto, no, no corpo que dá certo. Vou iniciar fazendo algumas correntinhas. Eu recoloco aqui, porque me facilita, como é um trabalho circular, na hora de fechar o círculo. Continuo fazendo. Vou trabalhar aqui um círculo com 206 correntinhas. 206 6 correntinhas. Eu estou trabalhando números múltiplos de três e vou fazer aqui um ponto baixíssimo fechando este círculo. Eu vou trabalhar aqui na sequência três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vou fazer em cada correntinha da base, eu vou trabalhar um ponto alto. Vou trabalhar dessa forma, gente, até o final da carreira. Somente fazendo 206 pontos altos. Cheguei no final da carreira. Eu encerro a carreira com ponto baixíssimo. Aqui, na terceira correntinha do início do trabalho. Aqui eu conto 50 pontos. Eu vou separar três pontos e amarrei aqui três pontinhos, gente. Três pontinhos eu amarrei aqui. Eu contei mais 100 pontos altos, amarrei aqui os três pontinhos. Ou você separa, tá? Aqui eu tenho três pontinhos, e aqui mais 50 pontos para que eu fique com. O início da carreira na metade pode ser até das costas, tá bom? Olha, aqui. Agora, aqui, nós vamos iniciar uma outra carreira. Eu vou iniciar essa carreira fazendo as três correntinhas e um ponto alto em cada ponto. Da carreira de base até chegar aqui, onde eu marquei, aqui eu vou fazer uma diminuição de dois pontos. Eu vou diminuir um ponto do lado de cá e um ponto do lado de cá. Tá? De três pontos, nós vamos ficar com um ponto apenas. Então, quando eu chegar aqui, eu volto para mostrar. Aqui eu cheguei. Aqui eu, ó, ó, que eu já fiz a cinquenta pontos altos, cheguei no meio, onde eu fiz aquela marcação, eu vou tirar a marcaçãozinha aqui, ó, tirei. São três pontos, gente, olha. Estes três pontos vai ficar um ponto somente, porque eu vou pegar um ponto aqui e reservar ele na metade novamente mais um tiro dois e reservo novamente mais um tiro dois e reservo eu vou ficar dessa forma aqui eu vou tirar todos os pontos aqui e ficar com um ponto somente um tá aqui ó. aqui nós vamos ficar com um ponto só Agora eu vou fazer mais os 100 pontos aqui. E quando eu chegar aqui, eu vou repetir este mesmo processo, fazendo a mesma coisa. Vou continuar trabalhando até o final da carreira aqui. Tá? Em pontos altos. Já iniciei uma nova carreira fazendo da mesma forma, cheguei aqui na diminuição novamente. Olha como que fica. Então nós vamos pegar um ponto alto do de um lado, que é esse aqui, fazer ele até a metade. Laço a minha agulha, vou pegar aquele ponto alto que foi reduzido na Carreira anterior a metade e mais um do outro lado a metade. Ficando com os quatro na minha agulha, eu tiro todos de uma vez só, diminuindo novamente aqui no centro, um ponto de cada lado. E dessa forma, gente, nós vamos fazer a carreira toda em ponto alto. Quando chegar na outra diminuição, nós vamos repetir aqui a mesma diminuição. Pegando um aqui, um aqui e um aqui. Vamos diminuir novamente para as duas partes do trabalho, tá? Então é isso. Agora nós vamos fazer dessa forma por algumas carreiras. Vai ficar um tantinho assim, tá? Aí eu vou fazer o meu e já volto. Completei seis carreiras, ficando dessa forma aqui. Você percebe que aqui forma um, uma espécie de bico que vai diminuindo vai diminuindo aqui. Aqui fica na parte da frente e a outra fica na parte das costas. Eu encerro a carreira dessa forma aqui. Chego no final. Eu entro na terceira correntinha, contando de baixo para cima e faço aqui. Um ponto baixíssimo e arremato. Eu vou cortar o fio, tá? Porque agora nós vamos trabalhar aqui, olha. Aqui é o meio. Que vai ficar assim, ó. Aqui. Nessa parte mais bicudinha aqui, é onde nós fizemos as diminuições. Nós vamos trabalhar na parte de baixo aqui. Essa parte aqui. Então, eu vou virar o meu trabalho. Vou pegar uma das partes. Que ficou esse biquinho aqui. Essa parte mais alta aqui. Aqui nós. Olha, você pode perceber. Aqui, ó. Bem no meio. Você vai contar. Daqui até aqui 24 pontos altos. Então, nós marcamos bem aqui no meio, tá? No meio aqui. E você conta 24 pontos altos aqui. Olha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro. Aqui eu coloco o, o fio. Vou trabalhar as três correntinhas e vou trabalhar um ponto alto em cada intervalo de ponto alto da carreira de baixo aqui. Da carreira aqui embaixo. De base. Eu vou fazer isso, gente, até aqui. Chegando aqui, no meio, novamente, eu vou contar mais 24 pontos para o lado de cá e vou continuar a trabalhar 24 pontos alto do outro lado, tá? Então, eu vou trabalhar 24 pontos aqui e 24 pontos aqui. Eu vou fazer o meu até chegar aqui no final da carreira e já volto. Cheguei aqui no final da carreira já virei o meu trabalho, nós vamos fazer agora alguns aumentos então eu faço três correntinhas dentro do mesmo ponto eu vou fazer outro ponto alto vou trabalhar aqui na sequência gente, um dois três quatro. Cinco. Seis. E no sétimo, eu vou fazer outro aumento. Que são dois pontos dentro do mesmo espaço. Vou fazer novamente mais seis pontos no sétimo, um aumento. Eu vou trabalhar dessa forma até o final da carreira. Novamente, nós vamos aumentar três correntinhas dentro do mesmo espaço, um ponto alto, sete pontos altos na sequência: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. No oitavo, nós vamos fazer um aumento. Mais sete pontos altos, um aumento. Mais sete pontos altos, um aumento. Gente, nós vamos continuar neste mesmo esquema processo aqui, aumentando dessa forma. Na próxima carreira, nós vamos fazer um aumento. Oito pontos altos, no nove, um aumento. Próxima carreira, até o final da carreira. Na próxima carreira nós vamos trabalhar um aumento, nove pontos altos, no décimo um aumento, tá? Então dessa forma nós vamos ir aumentando. Vou fazer por algumas vezes e já volto, ficando dessa forma. Aqui nós Nós aumentamos até 10. Eu fiz assim a última carreira. Eu fiz o aumento, 10 pontos altos, um aumento, 10 pontos altos, um aumento, dez pontos altos. Um aumento, então, até aqui nós temos. Uma duas três, quatro, cinco, seis carreiras, nós aqui fizemos com seis, um aumento, sete, um aumento, oito, um aumento, nove, um aumento, dez, um aumento. Tá, daqui nós vamos fazer o aumento só no primeiro ponto, um aumento, depois eu não vou aumentar mais. E vou aumentar somente o último ponto. Então, eu vou aumentar um ponto aqui, e somente um ponto aqui. E o restante nós vamos seguir reto sem aumento. Vamos trabalhar algumas carreiras dessa forma, tá, gente? Repetindo o aumento só no primeiro ponto, e no último ponto. Como tá ficando? Aqui. Aqui, olha. É isso aqui. Aqui nós fomos aumentando, né? De acordo com o vídeo que eu já expliquei. Depois nós fomos aumentando só nas laterais. E aí ficamos dessa forma aqui. Aqui eu completei 21 carreiras. Eu fiz as duas metades iguais, tá? Da mesma forma como você fez uma, um lado. Você vai dividir ao meio e vai vir aqui e fazer novamente aqui a mesma coisa, os 24 pontos de cada lado. 24 e 24. Tá? Como eu já acabei de explicar, aí os aumentos a mesma coisa, vamos repetir o mesmo processo nas duas partes. Certo? Agora aqui eu tenho 21 carreira a partir do momento aqui, ó não dá pala aqui aqui daqui até aqui 21 carreira eu vou tirar a medida de centímetro, para você ver no comprimento total quanto que eu fiquei aqui eu fiquei aqui com 23 centímetros de comprimento total Olha a minha medida 23 centímetros tá? Agora, aqui, olha, terminadas 21 carreiras nas duas partes, nós vamos. Agora, eu não vou aumentar mais nada, mais nada, tá, gente? Que eu vou entrar aqui na terceira correntinha. O processo é o mesmo como de qualquer outra carreira normal. Olha, eu fechei aqui na terceira correntinha. Aqui eu posso iniciar outra carreira, tá? Eu vou trabalhar três correntinhas sem aumento no próximo ponto alto da carreira anterior. Nós vamos trabalhar ponto alto, e dessa forma, gente, nós vamos trabalhar. Ponto alto em cima de cada ponto alto. Se você quiser fazer essa blusa somente em pontos altos, é só você seguir esta sequência de carreiras em pontos altos. Eu vou fazer um pontinho aqui diferenciado, tá? Eu vou fazer um outro ponto a partir da próxima carreira. Eu vou trabalhar esta carreira aqui somente em pontos altos. Venho aqui, aqui, pego a outra parte, aqui, a outra parte, e vou unir da mesma forma. Vou continuar a trabalhar pontos altos aqui. Faço um ponto alto aqui, um ponto alto aqui, e continuo fazendo tudo ponto alto tá? Até eu chegar lá no final da carreira. Cheguei no final da carreira. Eu entro na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou iniciar a carreira fazendo três correntinhas dentro do mesmo espaço, eu vou fazer um ponto alto. Dentro do mesmo espaço, eu vou fazer uma correntinha E um ponto alto, uma correntinha. Laço a minha agulha. Vou pular um ponto alto da base, vou vir no próximo e trabalhar um ponto alto, uma correntinha. E mais dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Ficando dessa forma aqui: os dois pontos altos, uma correntinha, um ponto alto dentro do mesmo espaço, uma correntinha, pulo um ponto da base no próximo. Eu vou repetir um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Vou trabalhar este processo, gente, agora. Repetidamente, só que eu vou pular aqui uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu vou recomeçar no quinto ponto alto da base. Eu recomeço este processo novamente: um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha, outro ponto alto dentro do mesmo espaço, uma correntinha. Pulo um ponto da base, vou no próximo, um ponto alto, uma correntinha, dentro do mesmo espaço, dois pontos altos. Essa repetição, gente, aqui, daqui, daqui, aqui, tá? Nós vamos trabalhar dessa forma até o final dessa carreira. Chegando no final da carreira Um, dois, três, quatro no quinto aqui eu encerro na terceira correntinha com um ponto baixíssimo para iniciar nova carreira, eu vou caminhar em cada ponto alto. Até eu chegar em cima desse ponto alto aqui do meio, este aqui, este aqui. Olha, em cima deste ponto aqui. Aqui nós vamos iniciar uma nova carreira fazendo os três, as três correntinhas. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo espaço aqui. Uma correntinha, e vou fazer aqui em cima deste primeiro ponto alto. Eu vou trabalhar um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos dentro do mesmo espaço um e dois ficando assim deixa eu abrir aqui para você ver direitinho então é bem simples gente olha eu fechei aqui a carreira eu caminhei com pontos baixíssimos Cheguei aqui neste nesse ponto que está sozinho aqui e trabalhei aqui, três correntinhas, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto dentro do mesmo espaço, uma correntinha, neste próximo ponto alto da base, eu trabalhei um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos dentro do mesmo ponto, tá? Ficando dessa forma. Vou laçar a minha agulha e vou repetir o processo aqui, ó. Tá? Vou trabalhar aqui um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha e mais um ponto alto, tudo dentro do mesmo espaço, uma correntinha. E vou trabalhar aqui novamente um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos aqui dentro. Um e dois. Ficando dessa forma. Nós vamos trabalhar aqui a mesma coisa, aqui a mesma coisa. Vamos seguir até o final da carreira. E dessa forma, gente, nós vamos repetir esta segunda carreira aqui, esta segunda carreira, várias vezes. Dessa forma, aqui eu completei 24 carreiras deste mesmo ponto. Ele é muito fácil, delicado e tranquilo para fazer, tá? Pontinho tranquilo para se fazer. Aqui, gente, neste pedaço aqui, com 24 carreiras, eu fiquei com 25, 20, deixa eu ver aqui certinho, 25 centímetros. Você, claro, você pode fazer o comprimento desejado. Se você quiser mais, você pode. Se você quiser fazer um vestido, você continua o mesmo ponto até o tamanho que você quiser, tá? Agora, aqui, eu vou fazer esse bico aqui, olha. Esse bico aqui. Se você quiser fazer um outro tipo de bico, pode fazer também. Eu vou fazer esse aqui. Ele é feito assim, ele é feito assim. Você inicia fazendo aqui um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Você vai vir até aqui no meio, oito pontos baixos. Vai virar o trabalho pelo lado do avesso: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, correntinhas. Vem na primeira e faz um ponto baixo. Vira o trabalho novamente, um baixíssimo dentro das correntinhas. Vai subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito correntinhas. Vem na terceira e faz um ponto baixíssimo. Vai fazer uma, duas, três laçadas na agulha. Vai tirar duas, duas, duas e duas. Vamos repetir oito pontos altos. Triplos: um, dois, três, um, né? Dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Ponto alto duplo: somente duas laçadas na agulha, tira dois, tira dois. Ponto alto normal e meio ponto alto e ponto baixo. Olha. Ficando dessa forma. Ficando dessa forma aqui. O acabamento da nossa blusinha. E vamos repetir o mesmo processo, fazendo os oito pontos altos até aqui. Vamos repetir o mesmo processo, gente, até o final da carreira. Cheguei aqui no finalzinho da carreira. Eu encerro aqui, olha. Com um ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha. Vou cortar o fio. Agora eu vou abrir aqui para você ver como que ficou. Esse aqui é para ajeitadinha no ponto, para ele abrir, né, o ponto. Esse biquinho aqui você pode fazer em muita coisa, tá? Em pano de prato, em tapete, na onde você desejar. Olha, o biquinho ficou assim. Agora aqui. Em cima, você recoloca. Vamos recolocar aqui em algum ponto. Você escolhe aí. Aqui nós vamos trabalhar. Assim, ah, gente, o ponto caranguejo. O ponto caranguejo: você vai pegar. Deixa eu fazer novamente aqui. Opa, uma correntinha. Você vai trabalhar aqui, sim, olha. Andando para trás fazendo um ponto baixo. Olha. Você vem no ponto de trás e faz um ponto baixo. No ponto de trás e faz um ponto baixo. No pontinho de trás e vai trabalhar um ponto baixo. Olha. Ele fica um acabamento bem delicadinho, tá? Sempre você vai pegar aqui um ponto baixo. Olha. Aqui, ó. Aqui puxa e faz um ponto baixo. Então eu vou fazer essa carreira toda dessa forma. Como tá ficando? Aqui eu cheguei no final terminei. Só pegar agora uma agulha de acabamentos e esconder o fiozinho atrás das tramas do crochê. E ele fica um acabamento bem delicado. E da mesma forma, gente, E da mesma forma, nós vamos fazer aqui. Só que antes, nós vamos fazer aqui uma carreira de ponto baixo, tá? Então eu recoloco o fio em qualquer ponto e vou trabalhar aqui aqui pontos baixos. Aleatoriamente, é claro, você procura não exagerar nos pontos, mas vai fazendo assim. Olha, eu falei exagerar em colocar muito ponto dentro de, de cada espaço. Aqui, ó, dá para colocar dois aqui e um aqui, ó, certinho, tá? Dois aqui no espaço do ponto alto e um nos intervalos, Ó, um, dois e no intervalo você coloca mais um. É claro que aí depende do do ponto de cada um. O meu ponto ele é apertado. Se o teu ponto for largo, você pode até colocar um pouco menos, tá? Então eu vou fazer ao redor de toda a cava da manga, a cava do braço, eu vou fazer uma carreira de ponto alto e volto fazendo o ponto caranguejo, esse daqui daqui, tá? Terminando a carreira de ponto baixo, nós vamos fazer a carreira de Acabamento que é a última carreira em ponto caranguejo. Então vai ficar dessa forma. Aqui eu chego no final, vou encerrar a carreira. Que fica dessa forma aqui. Eu fiz uma carreira de ponto baixo, uma carreira de ponto caranguejo. Está ficando. Olha como ficou a nossa blusinha. Ficou muito legal, gente. Aqui é o acabamento na barra. E ela em cima aqui. Se você quiser fazer um vestido, pode fazer um vestido, é só continuar aqui, tá? E depois faz uma carreira de acabamento. Mas ela ficou muito legal. Ficou assim uma peça prática que dá para você usar ela aí em várias ocasiões. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula, da nossa peça. Se inscrevam no meu canal, ative o sininho, assim você recebe todas as aulas. Eu tô sempre colocando novidades. Sigam a Círculo nas redes sociais. Um beijo.